não existia. A Áustria nunca teve comercial estruturado, na verdade, né? Meu nome é Eduardo Dias Seibel, sou da parte de gestão comercial da Officer Soft, hoje executando mais um papel de agente de negócios, né? Então estou mais na parte de campo do que de fato interno aqui da Officer. E montamos uma equipe para fazer esse trabalho interno, para dar esse apoio para eu que estou indo fora da Officer fazendo esse trabalho de campo, para de fato a gente ter mais velocidade hoje em vender, em prospectar, em conseguir de fato atingir mais o cliente nesse sentido. Iniciei aqui na Officer há 9 anos atrás, na parte técnica, era em Gaspar ainda, na verdade, na sede de lá, onde naquele momento foi necessário trabalho no suporte em campo, né? Fiz suporte de implantação, de fato o suporte de nível 2, quando for necessário, e passei uma vasta experiência nesse sentido, de atendendo o cliente, dando esse apoio para o cliente. Daí, alterei, fui para a parte do relacionamento, visita em campo e descobri com o cliente de fato o que está pegando, quais as dores dele, né? E fui tendo bastante informações para em determinado momento da Alça fazer parte de uma área comercial na época bem amadora. Então, quando eu assumi, naquela época já não funcionava na verdade dessa forma. Então, a gente saía na loucura, assim, era o samba do crioulo doido. Cada um para um lado e o que viesse de resultado, beleza. Mas não tínhamos meta, não tínhamos nada definido de quanto a gente queria, aonde a gente queria chegar, para onde a gente queria de fato ir. Então era, vamos tentar buscar mais clientes, era só esse nosso objetivo. E depois da capacitação, de fato mudou totalmente isso. A gente estruturou a área comercial. Desde a documentação, a técnicas de abordagem, a técnica de venda, a análise de fato financeira, metas. Tudo isso a gente não tinha, a gente buscou. De final do ano, praticamente agora que a gente passou para esse ano. Então, assumindo o comercial novamente em março deste ano, depois de ter a capacitação, a gente de fato teve um resultado impressionante. A gente demorava antes para fechar um cliente, na época, quase 2 anos, para de fato ter um namoro. Aí, nos últimos tempos, 6 meses. Aí caímos esse ano para praticamente 3 meses. Para fazer um fechamento complexo, né? Que é vender um software de fato para cartório. Então, algo totalmente diferente. Tendo de fato um método, como executar isso agora na prática mesmo, né? A venda na prática do software. Então, deu para a gente um resultado totalmente diferente. A capacitação em si me trouxe, além de técnicas de venda, uma coragem que eu não tinha. Então, isso que me trouxe, é coragem para acreditar que existe uma forma de se vender software para cartórios, que se encaixa nessa venda de software, que ninguém acreditava que existia uma fórmula para isso, mas existe. Então a gente era eu vendedor, agora a gente tem um grupo que cada um consegue seguir uma metodologia e se cria de fato uma cultura de venda, uma cultura comercial, que existe modelos que podem te levar a um lucro maior e uma forma de venda melhor. Eu acho que isso que é importante para as pessoas acreditarem que acho que se capacitar nunca é demais. E buscar uma capacitação que te gere resultados financeiros, aí é melhor ainda. Que ela, de fato, né, eu acho que uma das promessas da capacitação no início é que, pô, eu vou te ajudar a faturar mais, a ter um lucro maior, e consequentemente pessoal, para mim é bom, e para a nossa organização, melhor ainda. Nos leva e leva toda essa nossa equipe aqui para um nível maior. O que que a gente consegue perceber disso, né? Que dessa metodologia que tem de venda, a gente já não tinha uma parte dela, que era o marketing, que eles têm que andar juntos. Então tem itens no plano tático, alguns estão de fato em aguardando a apresentação. Então está de acordo com o CRM, está meio que trabalhando de acordo com o nosso CRM hoje, cada um deles. E esse é o barato do plano, ele de fato está de acordo com o nosso software aqui. E não foi algo de fato casado, mas para nós foi muito importante porque acompanha os nossos processos lá dentro também. Então, para as pessoas que estão com dúvida de fazer ou não, 100% que vai dar certo. Basta dedicação. Também se não houver dedicação, as pessoas não vão conseguir avançar. Não depende só da capacitação para o resultado ser alcançado. Você tem que seguir os métodos e, de fato, e não pular as etapas, né? Porque é isso aí que te leva a um resultado positivo.